Oh shit, here we go again. Ai, mano. Voltou pra quê então, mano? O cara luta pra correr, velho. Eu não vi isso dele não. Acha. Vamos lá. O que sobra quando as velhas feridas cicatrizam? Neutralizado. Tempestade. Eu sou a tempestade. Trovão giratório. Morre aí, porra. Cara chata. Seu coração é um banquete. Ai, cara. Vem, porra. Vem pra cima. Tá correndo por quê? Caralho. Não quer. Não quer vir pra cima? O cara é tão pussy que ele é lentinho pra tentar. Vrestron, cara, bora aqui, ó, bora aqui, ó. Sagrado, árvore, solo, feras, sangue. Tempestade suja. Os Ursine falam seus homens.
Porra! Sua equipe destruiu uma torre. Sup não ajuda em nada. Não, cara. Pedindo porra de surrenda, velho. Um aliado foi eliminado. Destruir. Um aliado foi eliminado. Digna de sua vida. Porra! O cara tem uma mobilidade que é só desgraça, né, velho? Não, ele não. Sinto um coração invocando a tempestade. Meu Deus do céu, velho. Seu coração é um banquete. Tempestade suja. Quando a noite é escura e cruel. Muita vida ainda. O gelo esconde a fúria. Com mil cicatrizes,
Assim seja. Mil cicatrizes, uma mais. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Implacável. Sua equipe destruiu um inibidor. Double kill. Ace. Sua equipe destruiu uma torre.